Olá pessoal, a embreagem do Celtinha tá numa barulheira lascada. Eu tô fazendo a desmontagem, ela fica atrás aqui, ó, tem que tirar o câmbio. Tem que tirar o câmbio para ter acesso a ela. Aí já desliguei a mocinética do lado ali, já desmontei um bocado de coisa ali já. Trambulador, já tirei a parte do trambulador, já soltei o coxinho aqui e ela tava fazendo barulho demais, muito barulho mesmo. Mas eu vou tirar ela para ver o que tá acontecendo com esse colar. Aí agora eu tiver tirado eu gravo o resto aqui para vocês. Aí pessoal, esse câmbio começou a estragar os gafanhotinhos do plator, mas aparentemente o disco ainda estava bom. Tá no chão, não consegui tirar ainda tudo porque tem que tirar a mocinética do outro lado. Eu não consegui ainda. A vertical eu já tirei, só falta tirar lá do lado da roda, né? E puxar tudo. E vou mostrar pra vocês como que ficou o colar. Olha só como ficou o colar. Debuiou tudo. Acabei de chegar da cidadezinha que eu tava sem embreagem. Dá trabalho, mas dá pra vir. Assim, dá um pouquinho de trabalho, mas a gente consegue vir.